Ô, meu amigo, tá na escola de Sagres aí? Puxa um barco daquele pra gente dar uma volta. Já se correndo pra gente ir lá. Beijinho. Olha, já, já se correndo. Quando chegar, já vai ter que estar pronto, hein? Um abraço. Essa mensagem é importante pra ele. Fala agora você pra ele. Oi, já combinamos, eu e Beth, o ano que vem nós estamos aí. Quando, hein? Abril, né? 15 de maio. Maio. Sei. Deb, se prepara que a sopa acabou, cara. Dona Regina tá chegando agora pro churrasco. Ela vai fazer uma gravação pra você. Sua vida vai mudar pra caramba, cara. Ela falou que aí tu vai ter que pegar copo d'água na geladeira, entendeu? Limpar o apartamento. Vai ter que arrumar a cama. Vai ter que fazer a faxina, porque aí, pô, a diarista é cara pra caramba. Sua vida, meu amigo, acabou. As duas vão chegar aí e vão mudar a tua rotina. Feita hoje, hein? Principalmente esta noite. Espera que a Regina venha daqui a pouco. Bye, bye.